Vamos dar início ao Seminário Internacional Ouvir Documentário, Música, Voz e Ruídos, com a palestra Pare, Olhe, Escute, o som, filme do documentário, com o professor teórico Bill Nichols. Gostaria de chamar para compor a mesa a gestora de pesquisa, que está representando a diretoria do CAU, Amaranta César, o coordenador do curso de Cinema e Audiovisual, Adriano Oliveira, os professores e coordenadores do evento, professor Guilherme Maia, e o professor José Francisco Serafim, e o nosso convidado, Bill Nichols. Eu queria falar em nome da e dizer que é uma grande alegria, estamos todos muito emocionados, excitados, nervosos, ansiosos e felizes, por esse momento de compartilhar aqui, ter esse grande privilégio, né, proporcionado pelo professor Guilherme Maia, pela produção do Rosa Filmes, né, pelo grupo de pesquisa, o professor Serafim. Então, queria agradecer imensamente esse engajamento para que acontecesse isso que vai acontecer aqui hoje. Queria agradecer enormemente a presença do professor Bill Nichols, que é um... Não sei se ele sabe, mas ele é um grande conhecido nosso, circula muito no curso de cinema. Então, é uma grande honra e uma grande alegria. E eu acho que esse momento é muito especial para o CAU, porque é um momento de consolidação da pesquisa, de consolidação da construção de um pensamento de cinema e um pensamento do mundo pelo cinema, que é o que o documentário faz, a gente, né, acessa o mundo pelo cinema. Como a professora Amaranta já colocou, é mais do que óbvio marcar a importância do que está acontecendo aqui essa noite, não só para o curso de cinema, mas para a instituição. Receber uma figura de relevo internacional como o professor Bill Nichols é de extrema importância e, evidentemente, para o nosso curso, a gente tem mais é que aproveitar. É também importante marcar que trata-se de um evento trazido pelo professor Guilherme Maia, no seu grupo de pesquisa, um velho colaborador e um novo colaborador ao mesmo tempo, né? Um velho colaborador da casa e novo colaborador de outra casa também. Mas o que comprova que nossa expectativa de interlocução continua ativa e forte. Então, as boas-vindas e vamos aproveitar o mais rápido possível. Muito obrigado pela presença de vocês aqui. Está bonito, hein? Está bonito. Eu vou falar um pouco sobre o seminário como um todo, né? A gente começa agora, começamos ontem em Salvador, com a palestra do professor Nichols, e hoje aqui, né? Na segunda etapa do seminário, que acontece em novembro, 21, 22, 23 e 24 de novembro, a gente vai ter, no dia 21, a apresentação do Nanook Ensemble, que alguns de vocês devem ter visto aqui na Praça da Aclamação, no primeiro Cachoeira Doc, que é um grupo de músicos, compositores e instrumentistas, que criaram música original para Nanook do Norte, o filme. Vai ser exibido o filme, executado por um octeto de madeiras e cordas, né? Violoncelo, viola, dois violinos, oboé, clarinete, fagote. Está faltando alguém aí. E flauta. Isso. Algumas pessoas já viram esse trabalho aqui em Cachoeira, 2 anos atrás. Esse trabalho vai ser feito lá no IRDEB. No dia seguinte, temos mesas e GTs, né, na Facom, no dia 22, portanto. No dia 23, nós temos mesas e GTs aqui. As mesas são compostas pelo professor Eduardo Simões, da USP, professor de som e sound designer, professor Fernando Moraes, da Federal Fluminense, também professor de som, professor Rodrigo Carreiro, da Federal de Pernambuco, também professor de som no cinema. Além disso, temos a brilhante participação, teremos, né, da professora Amaranta. Nós pensamos
nesse corpo de palestrantes, pessoas que estudam som no cinema, pessoas que estudam documentário, e temos também a participação do Léo Gandemann como realizador. Ele é um compositor que já escreveu música para alguns documentários e vem aqui falar da experiência dele. Da área do documentário temos a Maranta, temos o professor Mahomet Bamba falando sobre a música no documentário africano, e temos também o professor Márcio Freire de Campinas, um grande especialista da área do documentário. Nesse mesmo dia, à noite, tem a apresentação do Cinema Cantado, e no sábado, dia 24, teremos a oficina do Napoleão Rego Cunha, né, e uma oficina com Danilo Scaldaferri, de realização em mídias móveis. O projeto desse seminário tem apoio da Secretaria de Cultura no edital setorial do audiovisual 12 de 2012, apoio da FAPESB, da Cefaz e da Secretaria da Fazenda também, da FUNSEB, e temos outros apoios também, da Rosa Filmes aqui, local, do Circuito Motiva. Enfim, tem muita gente com a gente, estamos muito satisfeitos com isso. Boa palestra para todos. É um grande prazer estar aqui, né? Tenho vindo algumas vezes, mais uma vez, e dessa vez acompanhando, né, uma pessoa que nos é muito cara, para quem se gosta, se interessa, estuda, faz cinema, que é o professor Bill Nichols, né? E, sobretudo, documentário. Essa, como disse já o Adriano, já foi reforçado um pouquinho aqui pelo Guilherme, é um evento comum, né? Eu acho que tem essa relação bacana, UFBA, Facom, UFRB, Cal. E que espero que continue, seja um deles, e que tenhamos outros eventos, já que os nossos cursos têm possibilidades de diálogo. Acho que isso é muito bacana, estamos muito perto um do outro, entendeu? E esse evento, justamente no seu prolongamento, né, na sua segunda fase, em novembro, justamente é um dia lá, um dia cá. Quer dizer, dois dias lá e também dois dias aqui. E nós vamos ter, e diferentemente, né, da palestra do Nichols, que nós pensamos, né, ela fez ontem lá a palestra, realizou hoje aqui. No caso do seminário, são participantes realmente, né, não são os mesmos que virão. Aqui temos mesas com alguns participantes e outros estarão lá. Então é muito bacana que vocês também possam transitar, entendeu? A gente vai para lá, depois os nossos também alunos venham para cá, para que seja realmente um evento conjunto, né, e que se complemente. Mas não vou me estender muito. Eu acho que o Bill Nichols, certamente para muitos de nós, né, não necessitaria uma apresentação muito longa, mas só me incumbe essa função. O professor Nichols é professor na San Francisco University desde 87, onde, claro, ele ensina, né, no programa de cinema, estudos de cinema. Ele também é autor, e aí nós já conhecemos um pouquinho essa produção, já que pelo menos de vários livros, mas sobretudo a introdução ao documentário, né, que é o do livro dele, que foi traduzido em português, e que certamente todos nós utilizamos em nossos cursos de cinema, em nossas disciplinas, um pouco ou quase todo ele, né, já que é um dos poucos livros em português que tratam de uma questão tão importante, né, mais teórica, do documentário. Ele também, né, tem colaborado com diversos eventos e festivais no mundo, então ele tem um grande conhecimento, né, acho que do cinema documentário como um todo, ano passado em Seul, ano anterior em Amsterdã, no Brasil, na Austrália, Japão, China, ou seja, um conhecimento global sobre essa questão, né? Então, e também ele tem algo que nem eu conhecia, foi vendo o CV do Nichols, ele também é diretor, ou seja, também tem um pezinho na prática, na realização, e realizou alguns documentários, e um deles, né, Why We Men Fight, porque nós, homens, lutamos, foi sendo apresentado, foi este ano no MoMA de Nova York, né? Então, assim, então o Nichols é teórico, tem essa relação com a prática, o que a gente gosta muito, já que no curso de vocês e no nosso lá de Salvador, nós também temos essa relação teoria e prática. Mas, então, agora, né, acho que estamos todos ansiosos, como disse a Maranta, para ouvir o Nichols. Então, eu passo a palavra para o senhor Nichols e vou chamar a Crescida Evans, que é a tradutora. A tradução vai ser consecutiva, então ele vai falar e logo depois a Cresta falará também. Ela veio pela Qualify, uma empresa de Salvador, e só um detalhe, alguns dos filmes que vocês estão vendo, inclusive os títulos ali, muitos deles não foram lançados no Brasil, sequer tem tradução, né? Então é uma tradução livre, os títulos, que alguns deles, claro, O Homem com a Câmera, não, que todos, esse foi lançado, mas ou Nanuque do Norte, mas muitos desses não foram sequer lançados em português, então ela vai fazer uma tradução aproximada e livre. Tá? Muito obrigado.
Many people, much time, very hard. This is not uncommon. And many, how many of you are making or want to make a film? Muita gente, muito tempo, mas se torna duro. E não é bem comum. Quantas pessoas aqui estão tentando, trabalhando em fazer um filme, em dirigir um filme? Vocês podem levantar a mão? Okay. Well, just remember this. Focus, light, very important. Sound, acoustics, in production, post-production, very, very important. Então, lembrem disso. Foca, luz, importante, mas som, acústicas, muito importante. And I want to thank my hosts for their very generous words and very kind introduction, and we will start. Eu gostaria de agradecer os meus amigos aqui para as palavras generosas deles e uma apresentação muito gentil, e agora vamos começar. Okay, so... I want to focus on sound in the early cinema, the coming of sound, the beginning, but I'm going to touch on three periods. Eu quero focar no som, nos primórdios de cinema, nos primeiros anos, a chegada do som, mas primeiramente eu quero anotar que tem três épocas de som. 1930s, 1960s, 1980s. In feature film, the main point for coming of sound is 1928-30. Essas três épocas são os anos 30 do século 20, os anos 60 e os anos 80. Mas para filmes de longa metragem, o som chegou em 1928-30, alguma coisa assim. Okay, so we'll start in the early days. This is the time of silent cinema, which was never really silent. Vamos começar nos anos, nos primeiros anos, nos primórdios. Na época de cinema mudo, a gente fala mudo, mas nunca realmente foi completamente mudo. Metaphorically, every film you feel as if it is speaking to you. You feel as if it is addressing you as the viewer. Metaforicamente, você se sente que cada filme está falando com você, está endereçando você, falando diretamente com você. And there is also sound, real sound. And from the beginning, I'm going to suggest two impulses that were at work in cinema. One anthropological, one surreal. Mas também, além da coisa metafórica, tem som real, que desde o início eu quero propor dois impulsos do som, o impulso antropológico e o impulso surrealista. What Tom Gunning calls the cinema of attractions has both these qualities. O que Tom Gunning chama o cinema de atrações tem os dois desses impulsos. One is to document the world we live in. É para documentar o mundo onde a gente mora. And the other is to make the world we live in look as we've never seen it before. E outro é para documentar o mundo onde a gente mora, mas faz isso aparecer estranho, como se fosse uma coisa que nunca tínhamos visto. And sound can serve in two ways. Either to support and amplify, intensify what the filmmaker seeks to do. O som pode funcionar em dois jeitos. Primeiro é apoiar, amplificar, intensificar a coisa que o cineasta quer fazer, quer mostrar na cena. Tries to do visually. Visualmente. Or, o som apoiando a coisa que a cena está tentando fazer visualmente, sim. Or contrast, subvert, counterpoint, work in tension with what is happening
visually. O fazer uma coisa contraste, subversivo, contrapartido, funcionando em tensão contra a cena visual. One other point. Another form of speech that's metaphorical in silent cinema are the titles or intertitles that we see in the film on the screen. Outra forma de som no cinema mudo, outra forma de fala, são os títulos, ou como se chama, intertítulos que a gente vê nos filmes de cinema mudo. They're a embryonic form of speech. É uma forma embrionica da fala. Later, with the birth of sound, we will have voiceover and commentary on the one hand, dialogue and conversation on the other. Mais tarde, com o nascimento de som, a gente vai ter voiceover, quer dizer, narração, comentário e diálogo também. When films are silent, films are more in or adopting the surreal qualities, there's often a collage of images, a large array of images that are made to fit together by the filmmaker. Enquanto que os filmes do cinema mudo adotam o impulso surreal, eles usam normalmente uma colagem de imagens, uma gama vasta de imagens. And the sound can serve to be either, well, to be in irregular, offbeat, haunting, disturbing, incongruous, non-symphonic, with the surreal quality, to support the surreal quality. E o som, para apoiar essa qualidade de surreal, pode ser um som irregular, perturbante, que não segue um ritmo para dar essa qualidade de surrealismo. An example from early 1930s that was shot silent was Louis Buñuel's Land Without Bread, Terre sans pain, which is a very cruel, harsh, almost nasty look at a particular part of Spain. Um exemplo bom do cinema mudo dos anos de, no início dos anos de 30 é o filme de Buñuel, Terra sem Pau, que dá uma visão, que mostra uma visão cruel, áspera sobre uma certa região na Espanha. And it's surreal. E também é surreal. Because the cruelty is partly to make us think about cruelty. Porque a crueldade tem a função de forçar nós a pensar sobre crueldade. But the music he chooses is completely wrong. Mas a música é completamente mal, né? Não é a música certa, numa certa forma. It's a symphony by Brahms, which is very symphonic, melodious, harmonious, sweet, and does not match what he's doing visually. E é uma sinfonia de Brahms que é muito melódica, harmônica, tem um tom doce que não encaixa com a cena visual. It adds to the surreal quality. Isso adiciona a qualidade surreal. With the anthropological impulse to describe and observe and see the world as it is, it's again, sound, music in the silent period could be used to support or be in counterpoint, but more often support. No impulso antropológico de cinema mudo, antropológico em termos de descrição, de observação, de ver o mundo como ele é, nesses filmes, o som ou a música pode ficar como contraponto, mas normalmente fica em harmonia com a cena visual. Nanook of the North, for example, was shot silent, but it played in movie theaters, and there was often music played to accompany it, and some prints now have music with the film, most do, but it is typically, there's more than one version, but it's typically, I would say, sentimental.
Ok. Por exemplo, com Nanook do Norte, foi gravado como filme mudo, mas depois colocaram música, tem várias cópias com várias músicas diferentes, mas tipicamente essa música é uma música sentimental, quer dizer. It's not disturbing as it often is, as the music often is when there's more of a surreal desire. Não perturba, com frequentemente a música que dá a qualidade surreal normalmente perturba, mas nesse filme não, é super sentimental. So I think at this point I'll show you the first two clips, and this will give us some more idea of the surreal quality of silent cinema. I will just say one more thing, which is we're thinking about all this in relation to documentary. Remember that in this period, particularly the 20s and part of the 30s and earlier, no one used the word. There was no documentary. There were impulses and types of film with different relations to reality, but documentary as we think of it did not exist. Ok, primeiro, vamos ver dois clipes para dar uma ideia sobre essa qualidade surreal de cinema mudo. Mas antes disso, a gente tem que lembrar que estamos usando a palavra documentário, mas naquela época dos anos 20, dos anos 30, até antes disso, não tinha essa denominação. Tinha vários impulsos, vários tipos de filmes com relações diferentes em termos de realidade, mas esse nome documentário não existia. So first, if it's still alive, we will. Primeiro, esse é o homem com a câmera. The man in the picture is the cameraman, and we're seeing Moscow as he sees it. But I want you to pay attention to the collage of images. And the sound, the music, which is more recent, that tries to give you a feeling of what the noise and sound of a city is like. O homem aqui é o operador da máquina e estamos vendo Moscow como ele vê a cidade. E eu quero que vocês prestem atenção à colagem das imagens, o som, a música que é mais recente do filme e os ruídos, os sons em gerais. It's like the machines that we're seeing. Esse som é o som das máquinas que a gente está vendo. Ta, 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 ta. And that whirring, é o zumbido também das máquinas. É a atividade da cidade que estamos ouvindo também. So it's a good example of using music. It's more recent music, but using music to replace sound effects. É um bom exemplo de usar a música, lembrando que a música é mais recente, mas usando música para substituir os efeitos de som. One other point. I've shown this film without sound, with no music, and students get bored, they get lost. With this music by the Alloy Orchestra, the whole film comes alive. It becomes incredibly exciting. Mais uma coisa que eu quero falar, eu já mostrei esse filme sem som, sem música, e os alunos ficam perdidos, entediados. Mas quando eles assistem com essa música de Orquestra Alloy, do Orquestra Alloy, o filme fica muito mais vivo. O filme se torna uma coisa muito mais empolgante. So if you can try it yourself to play this without music and then with, and it's a good example of how powerful music is in making the film have a feeling, an emotional tone. Vocês podem também experimentar com isso, mostrar um filme com música e sem música, porque mostra o poder de música em criar uma sensação de emoção no filme. Música.
So I think you get a sense of how that works. The film itself is much longer, but it's a good example of how vital good, interesting music can be to a film. And the surreal quality, I think, is enhanced. Então, isso dá um senso, o filme, na verdade, é muito mais longo, mais longe, mas isso dá um senso de como esse funciona, como a música dá uma qualidade vital para o filme. Que... Ok. This film is called Inflation. It was made in Germany in the 20s, when Germany was having enormous inflation, made by Hans Richter, who is an artist that worked in many media, mainly painting. And, yeah. Okay. O próximo clipe vem do filme Inflação, que foi feito nos anos 20 na Alemanha, enquanto que a Alemanha estava sofrendo muito de inflação, de crise financeira. E o filme do Hans Richter, um alemão que trabalhava em várias mídias, especificamente ele era artista plástica. And it has this, I'm calling it surreal. It doesn't mean it's literally a surrealist film, but it has this wild quality that's different from the anthropological. Eu estou chamando surreal. Não é literalmente uma obra surreal, mas tem essa qualidade de imagens selvagens que dá uma sensação de surreal. And in this case, it involves a man who begins with a hat, and a sense of dignity, who is reduced to a beggar by inflation, where money no longer means anything. Começa com um homem usando o chapéu, que tem uma certa dignidade, que por causa dos problemas financeiros se torna um mendigo, e porque o dinheiro que ele tem perde a sua própria valor, então o dinheiro não tem mais valor. And we get a little hint of why there may be inflation, but it's mostly about what it feels like to be destroyed by an economy that no longer serves you, something a lot of people today have experienced as well. Dá um toque um pouquinho em os porquês dessa inflação, mas na verdade foca mais em como se sente para homem ser destruído por uma economia. E uma coisa que a gente pode sentir especificamente hoje em dia, né, com as crises financeiras que o mundo está sofrendo. Okay. So it's the whole film, it's just a couple of minutes. É o filme inteiro, é só 2 minutinhos. I won't say any more about it after this, but the music is a little like one of those carnival things that goes around and around and around, and there's a sense here of being spun around by an economy, turned around, getting nowhere, except worse. Eu não vou falar mais sobre isto, sobre a música, que é uma música como se fosse uma música de Luna Park, de circo, que dá a sensação de rodar, de o dinheiro e a economia tá forçando você a rodar, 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 e fica tonta. Instead of, as in movie camera, using the sound and image to give a sense of an exciting, dynamic city creating things,
Em vez do a máquina dar um som, uma imagem sobre uma cidade dinâmica que está criando coisas. We have here a very similar relation of sound and image, but showing how social forces are destroying things, and particularly people. Aqui temos uma relação similar entre som e imagem, mas está sendo usado para mostrar forças sociais que estão destruindo as vidas das pessoas. So, the surreal impulse to me is one that tries to see the familiar, things we already know about, in a strange way, to make the familiar strange. O impulso surreal para mim é um impulso para ajudar nós a ver as coisas familiares, as coisas que a gente sabe, feito estranho. And the anthropological impulse is more to make the strange feel familiar. E o impulso antropológico, ao contrário, é para fazer o estranho aparecer familiar. That's why music with films like Nanook tends to be more common, more easy to hear, more familiar, and sometimes sentimental. Isso é porque música nos filmes como Nanook normalmente é uma música mais comum, mais fácil a ouvir, mais familiar e às vezes até sentimental. So part of what makes Nanook's world familiar is that Flaherty looks for very basic and common problems we face, like survival. O que faz o mundo de Nanook parece familiar é que Flaherty dá uma olhada em problemas comuns para todos nós, por exemplo, como sobreviver. That's easier to convey as something common to everyone than the particular qualities of Inuit or Eskimo life. É mais fácil transmitir coisas que são comuns para todo mundo do que mostrar coisas particulares da vida dos inuitos, dos esquimós. And if you see the whole film, Flaherty gives Nanook a nuclear family, a wife and children. Typical traditional Inuit culture had an extended family and kinship system, not a nuclear family. Não sei se vocês vão ver o filme de Flaherty, você vai ver que ele dá para Nanook uma família, com, o que a gente chama de família nuclear. Mas, na verdade, na cultura Inuit, eles têm família extensa, um sistema muito complexo de parentesco. And we know now when you're using your computer, many times little things will pop up. You get pop-ups all the time of ads and information. Somebody's calling you, whatever. There's something like that in Nanook too. E quando você usa o seu computador, tem aquelas coisas que se chama pop-ups, né? A propaganda, informações assim que fica te atrapalhando. Tem coisas assim no filme de Nanook também. When he's in trouble and can't handle the problem, like capturing a seal for food by himself, suddenly a group of other men pop up. Enquanto ele está com dificuldade tentando capturar uma foca, de repente grupo de homens pop up, né? Aparecem assim. But it's not explained. It's just what has to happen. Mas sem explicação, é só a coisa que acontece. It's like the cavalry coming to the rescue in a western. É como nos filmes de faroeste, quando os soldados aparecem de repente para salvar todo mundo. So, before I show you two more clips that are similar, one other point I want to make about sound and image is film, you know, has a succession of still images. One frame is a photograph, another frame is a photograph, photograph, photograph. There's no motion. If you hold the film, nothing moves. A gente vai ver agora mais dois clipes, mas primeiro ele quer falar mais alguma coisa sobre som e imagem.
filme, na verdade, é uma sucessão de imagens estáticas. Se você, agora não com digital, não, mas se você coloca um filme assim, você vai ver uma série de imagens estáticas. Não tem movimento. But when you project it, suddenly it comes alive. It's reanimated and people come to life. Mas quando você projetá-lo, ele fica vivo, fica reanimado e as pessoas ficam vivos mesmo. As such, film takes time and it fills space. People move through space, things happen in space, it happens in and through time. E como tal, o filme leva tempo e enche espaço. As pessoas movimentam através de espaço e dentro de certo tempo. And this is true of sound. E isso também serve para som. It fills space. Enche espaço. And it takes time. E leva tempo. So much time. Muito tempo. Or very little time. Ou pouco tempo. But it has this sense of an envelope. It envelops you and includes you in the space in which you hear it. Mas dá o senso de envelope, inclui você no espaço em que você ocupa. So it's like being held or embraced. É como o som abraça você. By sound. Isso. More than by image. Mais do que com a imagem. Sound seems to take hold of us. Com som, a gente tem a sensação de ser pegado por som. And it affects our body. E afeta o nosso corpo. Viscerally. Visceralmente. Visceralmente, that's good. Thank you. So when I played Man with a Movie Camera, you may have started, you know, to tap your foot or move your body a little to the music because it infects you. It has an infectious quality. Quando eu mostrei o homem com a câmera, talvez você ficou fazendo isso com seu perna, dançando um pouquinho, porque a música infecta você, é infecciosa. So we go a little further that way, we'll be dancing. Se a gente vai mais assim, a gente vai começar a dançar. But in a film where we're sitting, more likely we will be moved. And we will be moved emotionally. Mas assistindo filme sentado, é mais provável que a gente vai ficar comovadas, que a gente vai... Comovidas, desculpa. Comovidas emocionalmente. And we may be drawn in and share the world of the film, or we may be shocked and disturbed, like with Land Without Bread, and made to think and ponder what's going on here. Talvez a gente vai entrar no filme compartilhando os pensamentos, ou talvez a gente fique chocada, perturbada, e a gente fica forçada a pensar sobre as imagens do filme. And this can be true for fiction or non-fiction. It can be true for the anthropological or the surreal. We're drawn in, we're enveloped by the sound, and it can... work to support what the images do or to undercut. Isso serve para ficção e não ficção, para os filmes antropológicos e surrealistas. A gente fica abraçado por som e o som apoia o fica em contrastante à imagem. I will show you this with another film example. This is a early sound documentary from the Soviet Union. Again, the words documentary would not have been used. Isso mais exemplo é sal para sarnesia. É mais exemplo dos primeiros anos de som feito na União Soviética. Lembrando que a gente está falando, usando o nome documentário, mas não foi usado na época mesmo. And it's done as the Soviet Union is building a sense of community for the entire country and transforming it from feudalism to communism. Mostra uma época em que a União Soviética está construindo senso de comunidade num país inteiro,
e transformando o país de uma época de feudalismo para uma época de comunismo. And in the 20s and early 30s, the sense was among filmmakers that, and the society to some extent, that communism was serving the people and improving life. Nos anos 20 e 30 tinha um senso entre os cineastas e também um pouco na sociedade que comunismo estava servindo a população, estava ajudando o povo mesmo. So here we will see the sound is very electric, like the man with a movie camera. Agora vamos ver que o som é muito elétrico, como o homem com a câmera. And it is used to infect us with the excitement and triumph of the workers who are bringing a road to this remote, poor region so that it will be better. E está usado para afetar nós, para excitar nós, para dar a sensação de triunfo dos operários que estão construindo um rodovio para uma região muito remota. So, just see how the music works, and again, you'll have a pretty surreal flurry of images, all celebrating not any one hero person, but a collective effort. Então, vejam como a música aqui funciona, que é surreal, tem uma imagem, depois imagem, celebrando não um herói, mas um coletivo de pessoas. So we'll see one engineer worker at the early in the clip, but we won't learn about him. He will just be a type representing the men who are making the road. Então a gente vê engenheiro trabalhando no início de filme, mas ele não é, a gente não aprende nada sobre ele. Ele é tipo que representa tipo de operário. Okay. Estão dizendo que não querem filhos por causa da pobreza. Não querem alimentar o solo com seu próprio leite. Here's our hero, the worker. Agora nosso herói. And the music shifts. O operário, a música muda. Do you see many people so eager to work as this man? Você viu alguém com tanto entusiasmo para trabalhar na sua vida? Ouve isso, Svanetia, que é o lugar. Showing off. Metidos, mostrando como eles podem trabalhar. Isso é para os fãs, o povo do lugar. Para os comunistas. Não tem obstáculo. Okay, so I think you see the idea. I'm going to show another Soviet film from the same period. This is called Turk Sib. It's about building a railroad. Same idea as the road in the first in Salt. It's a road that will go a long distance to bring commodities from the south of the Soviet Union to the north, to Siberia.
Acho que no primeiro clipe vocês deu para vocês entender. Agora a gente vai ver mais um filme soviético, se chama Turksib. É sobre um ferroviário, a construção de um ferroviário de longa distância para levar bens, coisas do sul da União Soviética para um lugar bem remoto no norte. Okay, and this time, for some reason, the music is missing. I don't have the music for it, so you can see what it's like without. And how it leaves you less involved, less engaged. Essa vez a música está faltando. Ele não tem a música. É uma boa oportunidade para vocês ver como é sem música. Vocês ficam menos engajados, menos envolvidos nas imagens. But like salt, think about the titles. Where do they come from, and what is their effect? E como solto, pense sobre os intertítulos, de onde eles vêm e qual é o efeito deles. Because they are a form of speech. Porque they're speaking to us. Esses títulos são uma forma de fala, estão falando conosco. And as soon as sound itself becomes possible, filmmakers get rid of titles because real speech is preferred. No momento que som se torna possível, os cineastas retiram os títulos, porque o fala pessoal, a fala do homem é mais interessante. Most of the time. Na maioria das vezes. Unless you're Woody Allen or something. Se você não, exceto quando você é Woody Allen. So. This is the South with the commodities, cotton, wool. Esse aqui é o sul com os bens, algodão, lã, a ser levado. De algodão aqui. O pulso da fábrica, das fábricas. So you can imagine the music that would pulse. Você pode imaginar a música pulsando aqui. But nothing's happening because they can't get the cotton. There's no river. Mas nada está acontecendo porque não podem levar algodão, não tem rio, não tem ferroviário. Something happened. E agora alguma coisa acontece. Esse aqui, as coisas vão ficar mais rápidos. Turksib, que é o nome do filme. And the titles are built into the collage, so it's graphic and it's like other images. It's kind of wild. Os títulos estão inserindo nas imagens, então fazem parte das imagens que é como se fosse uma coisa mais selvagem. Porque em 1930, eu estou traduzindo os títulos. Trinta. Porque... Bigger porque. Because the railroad was finished. E o porquê? Porque o ferrovia foi construído. Now, I'll just play a small clip from Nanook, since I've been talking about it, to give you a sense of what Flaherty working really quite differently at the anthropological side of early cinema does. Eu vou mostrar um clipe rápido de Nanook, porque ele vem falando muito sobre ele, para vocês verem como o jeito diferente do trabalho de Flaherty, que é mais antropológico. This is a clip of Nanook fishing. Isso é um clipe de Nanook fazendo pesca, pescando. Sense that there's a building crescendo, a certain amount of suspense, but it's also it reminds me of the kind of music Walt Disney used later.
Tem um senso de construirmos crescendo, que estamos subindo, tem um certo suspenso, mas também lembra para mim a música de Walt Disney. It's sort of warm and comfortable. É uma música que dá conforto, cozy. Aconchegante. It's, remember, not the original, because the film was made in 22, but it was added later in the spirit that they felt matched Flaherty. Não, e o músico original, o filme foi feito em 1922, mas o músico foi feito no espírito do filme. I think the music that you will hear later in the seminar will be very different. A música que vocês vão ouvir mais tarde no seminário vai ser muito diferente do que isso. There's Nanook with his fish. Isso é Nanook com o peixe dele. We've seen men with their fish many times. Tem muitas imagens de homens com peixe. Okay. All right, I'm going to play the next two without saying too much about them, but these are two films about the city, like Man Without a Man with a Camera. And again, Berlin will give you a sense of the city as a complex organism, more or less run by machines. And you'll see how that gets picked up and intensified in the city. Yeah. Ok, agora eu vou mostrar dois clipes sobre a cidade, o conceito da cidade. O primeiro, Berline, dá o senso de a cidade como um organismo complexo dirigido por máquinas. E a cidade, que é o próximo filme, mostra isso mais intensivamente ainda. First the cattle, and then primeiro o gado, the workers, e depois os operários. Clearly, editing is making a statement. A edição, a montagem está dando uma, tá sugerindo alguma coisa sobre o gado do animal e do homem. And the music's a little ominous. A música também é um pouco, dá um desconforto. But again, the mix of images is really quite imaginative, much more than many more recent documentaries. A mistura das imagens é bem criativo, às vezes mais criativo do que os filmes agora. And now the music imitates the machines. Agora a música imita as máquinas. This could be out of Blade Runner. Isso pode ser do Blade Runner, o filme Blade Runner em português. There's a sense of something relentless happening. Um senso de alguma coisa sem fim, sinistro acontecendo. And the music conveys that with its intensity. E a música transmite essa intensidade. That was a German film from the early 30s. The City is 1939, an American film. Isso foi filme alemão dos primeiros anos de década de 30. Agora, A Cidade é de 1939, é filme americano. It was made for the World Fair in New York,
And it is designed to encourage people to move to the suburbs. Foi feito para o Feira Mundial World Fair em Nova York e tem a intenção de encorajar as pessoas a mudarem-se para a zona, não exatamente a zona rural, a zona mais nobre, a zona mais tranquila, fora do centro da cidade. And there is a narrator. This is 39, so sound is now being used regularly. But I'm showing you a portion without speech, but only music and image that is in the same surreal spirit, making the familiar strange. In this case, daily life, eating food in the city. O filme em si tem narrador, agora em 1939, som já estava usando regularmente, mas o clipe que ele vai mostrar, que eu vou mostrar, não tem fala, só tem música e imagem, aquela coisa que faz o familiar ser estranho. A familiar em termos de a vida cotidiana, comida, etc. So we'll see how the music intensifies the feeling of this as something that is less than human, something alienating, and there'll be some voices, but we will not know who speaks. It will be the anonymous voices of busy people. A música faz essa sensação intensificar e dá uma sensação de uma coisa menos do que humano, uma sensação de alienação. A gente vai ouvir vozes, mas não exatamente o que eles estão falando e quem está falando. Then there's a whirring kind of sound. Também o som, um zumbido. So you see that, and you think, if that's what the city is like, I've got to get out. Então você vê isso e você pensa, se a cidade é assim, eu tenho que me mudar. Which is what the film will tell us. Que foi a intenção do filme. So let me just say a word now about the titles I mentioned before, and to think about the titles. I think they actually point us to two very different relationships between the filmmaker and speech. Eu quero falar um pouco sobre os títulos agora. Eu quero que a gente pense um pouco sobre os títulos, porque elas apontam a nós as duas relações diferentes entre o filme e a fala. So the titles are as if the filmmaker is he who knows. He who knows. Os títulos funcionam como se fosse o cineasta é a pessoa que sabe tudo. Actually, he who already knows. Na verdade, ele que já sabe.
It's a disembodied, unsituated, not located, voice or title that knows, already knows what we need to know. É uma voz incorporal, não situada, mas é uma voz, pelo título, que está dando informação, que já sabe as coisas que a gente tem que saber, como os espectadores. And it's coming from a place of invulnerability. The person speaking is invulnerable because they already know. E vem de um lugar de invulnerabilidade, desculpa. A pessoa que fala é invulnerável. Sorry. They have complete control of the title. They can put it where they want, when they want, and they know what to say. Tem controle total do título. Eles podem colocar onde quiserem, quando quiserem, e eles sabem o que quer dizer. I don't want to exaggerate exactly, but I want to suggest that this is typically in the early cinema a voice that is male. Não quero exagerar muito, mas eu quero lembrar que tipicamente nos primeiros anos de cinema essa voz é uma voz masculina. There are very few women filmmakers in this period for many reasons. Tem muitos poucos cineastas femininos, nessa época para várias razões. But I just again will suggest, without making too much of it, that I think women tend to know that we don't know it all already, and that we learn from others. Eu quero propor agora que talvez isso porque mulheres sabem, têm a tendência de saber, que não é que sabemos tudo agora, não é que podemos saber tudo. So when we get to the next big period, the 1960s, it's after that women and minorities and a much more democratic mix of people take up film, not just for this reason, for many reasons, but this is one. E quando a gente chega na época dos anos 60, depois isso que tem mais mulheres, mais minorias, mais democrático, minorias, o feito de filme se torna uma coisa mais democrática, mas isso é mais tarde. So what happened in the 1960s, essentially, I'm sure you know, is that lightweight, portable cameras, tape recorders made it possible to take the anthropological impulse into reality and record people speaking. Como vocês provavelmente já sabem, nos anos 60, o que aconteceu? Que o equipamento ficou mais leve, mais portável, equipamento de filmagem, de gravação, e isso se tornou mais fácil mostrar coisas do impulso antropológico, mostrar realidade. And it changes the position of the filmmaker immensely. E isso muda extremamente, significamente muda a posição do cineasta. The cineasta becomes embodied, located in reality with other people, and vulnerable. O cineasta se torna corporal, localizado, situada na realidade e vulnerável. Because now the filmmaker is in dialogue with people, with other real people like him or herself. Porque agora o cineasta fica em diálogo com pessoas reais, como ele ou ela. So, instead of being he who already knows and can put titles, it becomes he or she who doesn't know yet. Então, em vez de ser ele que já sabe tudo e pode colocar tudo nos títulos, se torna ele ou ela que ainda não sabe ainda. So the present moment, the moment of filming, becomes incredibly rich with the interaction of the filmmaker
and people and one person with another person and what happens in that reality. Então, o momento presente, o momento do presente fica incrivelmente rica com a interação entre o cineasta e a pessoa com a outra pessoa, entre as pessoas também. So if you ever do interviews, which is somewhat controlled, you, if you've already done it, you know it's not always easy to get someone to say what you want them to. Então, se vocês fazem entrevistas, que é uma forma mais ou menos controlada, vocês vão já saber que não é sempre fácil fazer a pessoa falar a coisa que você quer que ele ou ela fale. And the filmmaker now, for that reason and many others, no longer has full control of the situation. E por causa disso e por causa de outras razões, o cineasta não mais tem controle total sobre o filme. The earlier filmmakers could pick any image and edit it together to give us this enormously amazing collections of shots that we see in the clips I've had. Os cineastas dos primeiros anos poderiam colocar uma imagem depois outra, fazer uma montagem de uma coleção de tomadas. But now the filmmaker is chained to the subject whom he wants to capture in sync. So you have to see and hear that person, and you can't keep cutting to anything you want. Mas agora o cineasta está armado a o sujeito, o que ele ou ela fala, sincronizada. Ele tem que captar a imagem, mas tem que sincronizar também. Então, isso limita. So, this type of filmmaking, modes, I call it observational or participatory, there's an interaction. Either the filmmaker gets involved or not, but this is what we're dealing with, is this kind of idea. Nesse tipo de documentário que eu chamo documentário observacional ou participatório, tem uma interação. And the filmmaker, I'm sorry, I lost the filmmaker's involved. The filmmaker, whether the only observing or interacting, they're all vulnerable and don't know yet what will happen. Sim, o cineasta interagindo e se envolvendo no filme, na gravação, todo mundo, inclusive ele, não sabe o que vai acontecer. So I'll show you a clip from Don't Look Back that will show how a good filmmaker responds in the moment, right now, to what's happening when they don't know what will happen next. Eu vou mostrar clipe agora de Don't Look Back, que não é uma tradução livre, é Não Olhe Para Trás, que mostra como uma cineasta boa pode responder no momento real do que está acontecendo em frente dele. And the image, what we see, is being guided heavily by who speaks and how they speak. So it's the sound, in effect, that is in a large degree dictating what we see. A imagem está orientada, guiada pelo quem fala e o que, como ele ou ela fala. Então, o som de um alto grau é o som que guia o filme. Que the sound is a large degree. The sound dictates the image dictates what we see. Então, é o som que controla a imagem, o que a gente vê. Which is the reverse of earlier. Que é o inverso do que a gente viu antes. Okay, this is this scene is an interaction between Bob Dylan and a reporter, a journalist for Time magazine. The journalist is learning what I just said, that sometimes in an interview people don't, it's hard to get people to say what you want. É uma cena de uma entrevista com Bob Dylan e uma repórter da revista Time. E vocês vão ver que o jornalista está aprendendo o que ele falou agora, que não é sempre fácil, numa entrevista, controlar a fala do outro. And there's pictures in it. I mean, those kind of, you know, those, a certain class of people, it's a class of people that take the magazine seriously.
I mean, sure, I can read it. You know, I read it. I read it on the airplanes, but I don't take it seriously. If I want to find out anything, I'm not going to read Time magazine. I'm not going to read Newsweek. I'm not going to read any of these magazines. I mean, because they just got too much to lose by printing the truth. Então, é Bob Dylan falando sobre a revista de Time Magazine, que ele diz que tem uma classe de pessoas que leva a revista sério, mas que se ele quer aprender alguma coisa, ele nunca vai ler o Time Magazine. Ele tá meio irritado, como vocês podem ver. Yeah. And our fascination is going to be the interaction. And what does Bob Dylan look like and sound like when he's talking to someone, rather than seeing a lot of images from all over the place? Então, o que a gente vai focar é a interação entre Bob Dylan e o repórter, e como é que Bob Dylan parece, e qual é o som dele, como ele fala. Então, é o som que está dando a história, e não é uma série de imagens. You know that? What kind of truth? On anything, even on a worldwide basis. I just want to point out what we just saw, which is a swish pan where the camera goes whoop, and we go from Dylan to the journalist in a continuous shot. There's no editing, so the camera runs and runs. It's a film, it was shot in 16, and it does not stop. So we keep real time. Vamos focar no panorâmico chicote, que vai rapidinho, que é uma tomada só, que vai rapidinho, de Bob Dylan para o repórter. Foi filmado em 16mm. Too much to lose by printing the truth. You know that. What kind of truth is that? So now, I'm pausing, but this is the swish over. Estou pausando para mostrar o chicote. So it's in effect editing in the camera, because it gives you the feeling you get from a fiction film of continuity editing, but it's real time. It's documenting the real time of the dialogue, and the filmmaker has to do this on the spot. They don't yet know what will happen. É uma edição em câmera, como ele fala. Dá uma sensação de ficção, mas não é. Então, o cineasta tem que tomar decisões, tem que fazer essas tomadas no tempo real. Ele tem que antecipar e fazer no tempo real. And sound is really driving the sound, the speech is driving the image in this case. E o som, nesse caso, a fala, está dirigindo anything, a imagem. Even on a worldwide basis. They just go off the stands in a day if they print in really the truth. What is really the truth? Really the truth is just a plain picture. Of you know, a plain picture of a tramp vomiting, man, into the sewer, you know, and next door to the picture, Mr. Rockefeller or, you know, Mr. C.W. Jones, you know, on Só para resumir, ele está falando sobre a verdade que ele quer ver, que a verdade, por exemplo, uma imagem de uma morador do rua vomitando, e no lado dele o senhor Rockefeller, quer dizer, um dos homens mais ricos dos Estados Unidos. The subway going to work. You know, any kind of picture. Just make some sort of collage of pictures, which they don't do. They don't do. There's no ideas in Time magazine. There's just these facts. You know, which two are switched, because even the article on what you're doing, the way it's going to come out, don't you see, it can't be a good article, because the guy that's writing the article is sitting in a desk in New York, he's not even going out of his office. Ele fala de que o revista Time tem que fazer mais colagens para expressar mais ideias, que é só fato, fato, depois fato, e o que escreve esse artigo está sentando num escritório em Nova York e nunca sai para a rua, não sabe nada. So you can see here how it's not the journalist and it's not the filmmaker who's in control, it's Bob Dylan, and the filmmaker is following the drama of this attack on the journalist as the scene unfolds. Então, quem está em controle aqui não é o jornalista nem o cineasta, é Bob Dylan ele mesmo. E o cineasta está só acompanhando esse momento dramático do protesto de Bob Dylan. He's just going to get all these 15 reporters and they're going to send him a quota. No, he's going to put himself on. He's going to put all his readers on, and you know,
and another week will be, you know, have some space in the magazine. But that's all. It means nothing to anybody else. I'm not putting that down because people have got to eat and live, you know. But let's be honest about it. You know, I mean, sure. Yeah, I know more about what you do, and you don't even have to ask me how or why or anything. Ele continua protestando, ele diz que os artigos de Time não significam nada e a gente tem que ser honesto sobre isso. E ele disse uma coisa, eu sei muito sobre você, eu até conheço você só pelo visto. Just by looking, you know, then you'll ever know about me, ever. I mean, I could tell you, you know, I'm not a folk singer and explain to you why, but you wouldn't really understand. All you could do, you could nod your head, you would nod your head. No, I couldn't even be willing to try because it would be, it's, you know, there's certain things which, every word has its little letter and big letter. Your friend hasn't had the right word, pigeonhole. No, it's not pigeonhole, no. It's not the word at all. You know, every word has its little letter and big letter, like the word no. Yeah. You know, the word no, K-N-O-W. Yeah. Okay. Ele continua, ele diz que eu conheço você, mas você nunca pode me conhecer. Eu poderia ficar aqui explicando sobre minha música, mas você nunca entenderá. E o jornalista disse, não, mas você não quer tentar, não quero tentar. Todas as palavras, ele diz que tem um minúsculo e maiúsculo, todas as palavras. E depois ele fala sobre a palavra no, K-N-O-W em inglês, que é saber. Capital K-N-O-W. Like each of us really knows nothing, right? But we all think we know things. Ninguém sabe nada. Todos nós sabemos que pensamos que sabemos as coisas, mas ninguém sabe nada. Which is the difference I was pointing out about he who knows and he who doesn't know yet? Essa diferença é exatamente que eu estava falando, né? Quem é o que sabe, o que não sabe, o que acha que sabe. And Dylan Dylan thinks the journalist already knows. E ele está dizendo para o jornalista que você já acha que você sabe. I'm saying that you're going to die. You're going to go off the earth. You're going to be dead. Man, it could be, you know, 20 years. It could be tomorrow. Anytime. So am I. I mean, it's going to be gone. The world's going to go on without us. All right. Now you do your job in the face of that, and how seriously you take yourself. You decide for yourself. Okay. Now I'll decide for myself. Now, you're not going to make me feel unhappy by anything you print about me or anything, you know, or anything like that. You couldn't offend me. And I'm sure, you know, I couldn't offend you. Então, ele disse, você vai morrer, um dia você vai ficar morto, daqui a 20 anos, talvez amanhã, eu também. Você faz o trabalho, você decide. Você não pode me fazer ser infeliz, você não pode me ofender, e eu também não posso ofender você. And if he hasn't yet, Dylan will definitely offend him very soon. Mas se ele não ofendeu até agora, vai ofender o jornalista, sim. All I can hope for you to do is, you know, all your ideas in your own head, somehow, wherever they are. Do you care about what you're saying? How can I answer that if you got the nerve to ask me? You got a lot of nerve asking me a question like that. Ele pergunta, você se importa das suas palavras, você está ciente do que você está falando? E ele assim, como é que você tem a coragem de me perguntar isso? Não entendo como você tem essa coragem. And you see here reality. You see something an actor would work at, which was that look away, you know, while he's processing all of the anger and frustration of dealing with Dylan before he turns back. And tries to turn the tables on Dylan and fails. O que você está vendo aqui é realidade, uma coisa que o ator levaria tempo para fazer. O momento em que o jornalista vira para não ver ele, enquanto que ele processa o seu próprio frustração sobre a situação, o momento que ele vira assim para tentar convencer Bob Dylan, dar uma resposta mais certa, assim. Films like this were very, very common in the 60s, 70s, and to today, but we're now after the 80s. So I want to say just one final word about what's happened since the 80s.
Filmes assim eram muito comuns nos anos 60, 70, até agora. Mas agora eu quero falar um pouco sobre os anos 80. And I'm picking one film to do that with, which is Errol Morris's The Thin Blue Line. E filme para mostrar isso é o filme de Errol Morris, que é A Tênue Linha Azul. And basically, what I think The Thin Blue Line, Roger and Me, and other films in the 80s did was revitalize the documentary tradition by returning to some of the roots in the 30s. E basicamente o que eu acho que esses tipos de filmes, A Tênue Linha Azul e Roger e eu, os filmes dos anos 80, revitalizaram a tradição de documentário, voltaram agora para algumas coisas que já vimos agora dos anos 30. So images are chosen in a somewhat more surreal way. If you've seen Thin Blue Line, you know there are close-ups of clocks and ashtrays that don't make a lot of sense, close-ups of words on a paper where you can't read the entire sentence. As imagens estão escolhidas num jeito mais surreal. Se você já conhece esse filme, A Tênue Linha Azul, tem closes, vários closes de relógios, de páginas com palavras, mas não dá para ler as palavras, etc. And the music by Philip Glass, who's a very famous composer but works outside the mainstream, has a haunting, disturbing, but captivating quality to it that draws attention to itself the way sentimental music usually does not. E a música é do Philip Glass, compositor muito famoso, mas não muito convencional, que usa a música para perturbar, uma música perturbante, cativante, que chama a atenção a ele mesmo, a música mesma. So I think with Thin Blue Line, we return to a documentary potential that makes use of all of the possibilities of cinema and sound. Eu acho que com esse filme a gente volta para o potencial que usa todas as possibilidades de som, de filme e de som, especialmente. So we get the virtue of Don't Look Back. We have interviews, we hear people speaking, but we don't limit the film to that. There's also the voice of the filmmaker speaking through editing, through music, through reenactments, through imagination and fiction, making up things. And I'll show you one clip of an interview with a policeman that does this. Tem as coisas boas do Não Olhe Para Trás, como entrevistas, mas também tem a voz do cineasta através de edição, de montagem, da música, da reencenação, da ficção. And you want to start with the interview with the policeman? Yes. Yeah. E vamos começar com uma entrevista com uma polícia. Just patrol officers following the clock, working the graveyard shift and everything. They had been into a fast food restaurant and she had a malt. This car came by, just two dudes in it, with no lights on. So Morris interviews the detective and reenacts the murder, but the reenactment is a fiction. It's a representation of what the detective is saying, but we later learn the detective is wrong. O cineasta Morris faz uma entrevista com a polícia e faz uma reconstrução do homicídio, mas depois a gente aprende que isso é uma ficção, porque o que a polícia fala é errado, não é a verdade, não. And it's surreal in ways we'll see. E também é surreal, vamos ver como. It really wasn't a serious problem, but he just pulled up, turned his lights on, and stopped him, just to warn the man that his lights were off. And that's the Philip Glass music under. É a música de Philip Glass que estamos ouvindo. Got out of the car and walked up, and before he got to the window where the driver... You notice, even though suspense is building and he's walking to the car, the music is pretty consistent. It's not
doing what the music with Nanook did of getting more intense and increasing the suspense. It has a kind of almost Brechtian distance, Bertolt Brecht. Yeah. Sorry. Pela entrevista, o suspenso está crescendo, mas a música fica mais ou menos consistente, não muda muito, não é aquele crescendo que a gente viu no Nanook. É uma música que dá a distância, Brechtian, vocês falam? Brechtiano, Brechtiano. In the right position, this man just turned around and just pop, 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 with a little small caliber pistol. Again, here, when we're in the 80s, much more is possible. Very selective use of effects. You hear the gun go off, and you hear this glass break, as if you are right there on the cement of the road. But other things you do not hear. Estamos nos anos 80, agora tem muito mais possibilidade com som. E dá para perceber o uso seletivo dos efeitos. A gente ouve a arma e a vidro quebrando, como se fosse como a gente estava lá na calçada, junto com o carro, mas outras coisas a gente não ouve. So Morris is using sound in a surreal way, both with effects and with music. Então ele está usando o som. First shot hit him in the arm. De jeito surreal. He had his flashlight. Tanto a música quanto os efeitos. Speculation was at the time that his partner was sitting in the car. We see this malt go flying in slow motion, which is quite surreal. Vemos a bebida voar em mostrado devagar, lento, que é pouco surreal. And when it lands, there's a little thump sound. Again, the use of effects for surreal purpose. Quando cai na rua, tem som pop, que também é o uso surreal do som. It has nothing to do with the murder. It doesn't help us learn who did it, but it's part of Morris's very surreal and disturbing and, you know, puzzling way of representing what really happened. Não tem nada a ver com o homicídio, essa coisa de corpo. Não ficamos aprendendo nada através disso, mas é o jeito de Morris fazer uma imagem, uma sensação surreal, perturbante. And there was that thump sound. Agora, pop, a som. Okay, so it's only a small example, but I think we live now in a period that Morris and others introduced in the 80s, and that I think in the 00s, in our new century, has been maybe changed once more by digital means, and the digital would be another issue. Isso é exemplo pequeno dos anos 80 e agora, chegando dos anos 80 até 2000, até agora, as coisas ficam mudando mais uma vez por causa do tecnologia digital. But this and other 80s films were among the first documentaries to really be theatrical and to make money at the box office in movie theaters. To a large degree. Esses filmes dos anos 80 são os primeiros documentários que realmente tinham um sucesso comercial, ganharam dinheiro nos cinemas mesmo. And I'd say it's because they've returned to the earlier period when anything goes, when you can mix images and sounds in a surreal way with an anthropological dimension. Eu acho é por causa da volta deles para o período anterior, onde quando você poderia fazer qualquer coisa, mixar, misturar imagens e sons de jeito surreal ou antropológico também. And the result, I think, is that we now have documentaries, many documentaries that are emotionally involving, intellectually engaging, and that represent our world in ways that are both familiar and, again, very, very strange.
E o resultado disso é que a gente tem agora documentários que são envolventes, emocionalmente envolventes, que engajam intelectualmente e representam o nosso mundo num jeito muito familiar, mas, no mesmo tempo, muito estranho também. Thank you. Obrigado. Nós estamos abrindo agora a sessão de debate, perguntas, né? Quem se habilita? Quem começa? Eu queria saber, na verdade, a relação que o senhor considera entre a imagem e o som na construção de um filme, de um documentário. I think it fluctuates, it's not constant, and it depends on the situation, but at some points, an example would be Derek Jarman's film Blue. All we see is a blue screen, so the image or the sound is like 99%. In other films, like with Dylan talking, it's the combination of seeing him and hearing him at the same time, so it's closer to 50-50. It really varies quite a bit. Varia muito, não é uma coisa constante, depende muito da situação. Tem filme de Derek Jarman, se chama Blue, o azul, não sei se vocês conhecem esse filme. O que você vê só é uma tela azul, não tem outra imagem, e a voz. Então, nesse filme, o som é 99%. Mas no filme Don't Look Back, Não Olhe Atrás, com Bob Dylan, que a gente viu agora, o que a gente vê e o que a gente ouve são mais ou menos, tem mais ou menos a mesma importância. Então, nesse exemplo, seria 50% por imagem e som. Tá? Qual é o seu documentário favorito e por quê? It's kind of the same answer as the last one. It depends. but I will say, for the sake of discussion, certainly one of my favorites, and it could be my favorite, is Land Without Bread, the Buñuel film. It's just so perverse and so complex and so disturbing and so outrageous that I can't help but love it. Primeiro, tenho a mesma, mais ou menos a mesma resposta à primeira pergunta, porque depende muito da situação. Mas, agora, vou falar. Dos meus preferidos é Terra Sem Pau, de Louis Buñuel, porque é tão perversa, tão complexo, tão perturbante, que você tem que amá-lo. Minha pergunta diz respeito um pouco ao último filme que o professor Bill Nichols mostrou, e justamente pelo uso da trilha do Philip Glass, né? Filmes no final dos anos 70 e início dos anos 80, como Poacatse, Kainikatse, né? Que ele desenvolveu, e que eram filmes que a trilha era muito presente, assim, da música serial, né? E que ele remetia a tempos distintos, né? Evidente que os filmes, tanto Poacatse quanto Kainikatse, falavam desse esgotamento, né, industrial, de um certo esgotamento industrial. Né. No exemplo que ele trouxe aqui, né, a gente tem uma relação daquele filme com uma discussão de temporalidade. Eu queria que ele desenvolvesse mais o conceito que ele a respeito desse filme que ele exibiu, o último. This is, I'm not sure if it's the first, but it's one of the first films Glass composed for, and he's done many since, of course, and Koyaanisqatsi may have been before this, I'm not sure. But I think it's that part of what makes it work is that it's more like a bass note. It's not particularly loud, it's not particularly dynamic, but it's constantly there with a haunting kind of quality that's undercutting in a very, I would say, subtle way, most of what's being said, and most of what's being said is in some way distorted. So I think it serves to remind us of that. Isso é dos primeiros filmes para qual Philip Glass compositou a música direto para o filme. A filme que você citou, não, ele não sabe se isso foi primeiro, isso foi antes desse filme ou não. Mas o que ele acha que a música está fazendo é como se fosse o ritmo de baixo.
Não, de baixo, desculpa. Não é muito alto, não é muito dinâmico, mas é constante, é sutil e é contraditório. Dá uma distorção em relação aos que as pessoas estão falando. Então, fica contraindo a fala das pessoas. Pergunta se ele conhece alguma ou algumas produções brasileiras de documentário, ficção, e o que ele acha da relação de som e imagem no filme brasileiro. I haven't seen very many, but I have a stack of Brazilian documentaries at home that I hope to get to see after I get home. Infelizmente, eu não assisti muito filme do, brasileiro. Eu tenho uma pilha em casa, eu tenho um enorme, vários que eu quero assistir, mas eu tenho que voltar para casa para assisti-los. But one of the filmmakers I admire greatly, he was very well known, it's not a surprise, Eduardo Coutinho's films, do I say that close enough? Coutinho. And O Fim e o Principio, is that how you say it? Yeah, that film I think is, you know, like Don't Look Back in being very much at the service of the people he interviews and letting them speak. But you get a very vivid sense that part of the reason they speak is because Coutinho is so interested in them. He's so present and a good listener. And I think great filmmakers, documentarists, are often very good at listening. Dos cineastas brasileiros que eu conheço, Eduardo Coutinho, eu tenho uma admiração grande para ele, especificamente O Fim e O Princípio, que, como o filme não olha para trás com Bob Dylan, o cineasta fica servindo no serviço das pessoas que ele está entrevistando. Ele deixa eles falarem. E ele acha, eu acho que o motivo disso é porque Eduardo Coutinho é muito bom em ouvir. E os cineastas, os documentaristas grandes, os maiores, normalmente sabem bem como ouvir as falas das pessoas. Because it's only when you listen and hear what someone is really saying that you can respond and ask or say something that allows them to say even more. And that's what makes for a great film. Porque somente quando você ouve, quando você escuta realmente é o que a pessoa está falando, que você pode responder e perguntar de novo uma outra coisa para deixar ele ou ela falar mais. E nessa interação que a entrevista vai. Eu gostaria de saber, assim, você... afirmando que depois de 80, assim, nos anos 2000, com a tecnologia digital, mudou a forma de fazer, fazer o documentário mais uma vez. Por que, que você não teria colocado, ou quais seriam essas mudanças do documentário do novo século, sei lá? Eu acho que a principal mudança com digital é que tudo é mais possível, mais variedade e complexity in sound, more fluidity and license with image, animation, live action, titles, captions, all of it becomes so much easier, not cheap and simple necessarily. I think it just has opened a door for a whole new range of people to make films, and for films that we can see, not only in theaters, but online. And not only online, but interactive. And those would be other things to explore. A mudança principal da época digital e que quase tudo é possível agora. Tem muita variedade, complexidade, se pode fazer coisas mais com mais variedade, mais complexidade, com uma imagem mais fluida, com animação, com ação ao vivo, com títulos, legendas, etc. São mais fáceis, não são necessariamente mais baratos.
mas abriu as portas para uma nova gama de cineastas e para novos lugares para assistir filmes, no cinema, online, na internet, em vários outros lugares também. Eu gostaria de saber se, nos documentários atuais, ele tem percebido a predominância de um insulto antropológico ou surrealista, ou se há esse equilíbrio. One of the tendencies, which is quite interesting, it could be a whole another talk, is the anthropology of the self. That is, films that are essay-like and that explore the filmmaker, that have an autobiographical quality to them, like Agnès Varda's Les Glaneurs, like Ross McElwee's films. There are many, many that, Jonathan Cowett's Tarnation. There are many films that are like Waltz with Bashir. And Bashir is a good example of a film that's looking at the self that is also surreal, because it's about a nightmare of war, in a way. Uma das tendências, mas isso pode ser mais uma palestra em si, é sobre a antropologia do ego, da pessoa individual. Os filmes que tentam explicar a vida, a personalidade da cineasta mesmo, que tem esse dimensão de autobiografia. Ele cita Agnès Varda, Rossi McElwee, Jonathan, Coetz. E ele fala sobre Valsa com Bashir, não sei se vocês já assistiram isso, que ele disse que explora muito a vida do cineasta, mas também tem uma dimensão surreal, porque é como se fosse um pesadelo também. É uma boa pergunta. I think with either the anthropological or the more surreal, there are always questions of ethics, of how do you relate to other people and how do you represent other people, how do you represent reality? Eu acho que em termos de ética sempre tem um problema ou uma questão em como a gente representar outras pessoas, a relação que a gente cria com outras pessoas. So I think in either case, you can have films that may pay too much attention to getting our attention and not be as respectful or as ethical as they might be about what they film. Reality TV is almost nothing but an insult to people, for example. Eu acho que, em qualquer caso, tem filmes que prestam muito atenção em chamar a nossa atenção, em vez de ser respeitoso, ético, sobre o que eles estão filmando. E ele cita a televisão realité, ou a televisão de realidade, reality TV, vocês falam, que ele acha que a maioria dessa televisão é um insulto às pessoas. So I think as much as the surreal, wild kind of qualities, it's the tension between reality, which is just ongoing, continuous, often uneventful, and the need for a film to tell a story, the need for a narrative and some kind of closure that creates the tension. Mesmo tendo essa qualidade surreal de imagens de selvagens, sempre tem uma tensão entre realidade, que é uma coisa contínua, que às vezes não tem nada muito acontecendo, e a necessidade de contar uma história, de narrar alguma coisa e de finalizar também uma narração, para a narração ter fim. An example, this comes from interviewing filmmakers, but it's not a film. It's something they experienced, but it's from an interview that I was involved in. This is an example. You interview someone, and it's about something that's very upsetting. The first time, they tell you about it very clearly, so you have a good
interview, end of story. But you keep talking with them, and they come back and talk about it again because they still have more to say, and this time they break down and cry. Now you have someone with tears crying. Which do you use? Isso é um exemplo que não vem de um filme, mas vem de uma entrevista que ele fez, uma experiência que ele teve entrevistando cineastas. Ok, então vamos ver. Você faz uma entrevista com alguém que conta a você uma coisa muito perturbante, uma coisa triste, uma coisa chocante e tal. A primeira vez que essa pessoa conta, ela conta isso claramente, sem problema, e é uma entrevista boa. Mas você fica falando mais, vocês continuam falando. E essa pessoa volta para o assunto. E a segunda vez que fala sobre o assunto, chora. Fica chorando. Agora, você tem que escolher qual é que você vai usar. Isso é o dilema. And I don't think there's one answer, but I would suggest it's hard to have a good answer if you don't talk about it with the person you filmed. Eu não acho que tem uma resposta certa, só resposta certa, assim, mas é difícil ter uma resposta boa se você não fala com essa pessoa, com a entrevistadora, sobre isto. Tem que realmente entrar no assunto. Eu queria fazer uma pergunta. O professor Nichols associou, quando ele falou dos anos 80, os primeiros sucessos de público do documentário, e associou isso a uma fusão, uma reinserção do impulso surreal convivendo com o impulso antropológico no mesmo filme. Isso me fez pensar, de fato, em outros sucessos que a partir daí se dá, do documentário enquanto sucesso de bilheteria, seja em produtos mais, talvez, mainstream, como os filmes de Michael Moore, ou mesmo mockumentaries, como Borat. Mas também, por outro lado, filmes, entre aspas, sérios, aqui mesmo no Brasil, ele falou do Coutinho, que tem um certo público, passa em cinema e tal. Então, a pergunta é, além desse aspecto que ele coloca, né, da convivência do antropológico e a retomada do surreal, o que ele poderia desenvolver sobre o sucesso de público do documentário, independente da qualidade? Se tiver outra. Sim, se tiver outra. Okay. I think the main reason that documentary became so popular, the main reason was the way in which filmmakers broke out of the more observational or the more traditional expository modes to reinvest in all of the possibilities that cinema made available. Eu acho que a razão, o motivo principal para o documentário se tornar tão popular na época foi o jeito em que os cineastas saíram dos modos tradicionais de modo observacional, expositivo, desculpa, para reinvestir em todas as outras possibilidades de filme, de cinema. And that, partly because the technology is cheaper, partly because of changing times and multiculturalism and other forces. I think there was also a move toward allowing the film, encouraging the filmmaker's voice to be more prominent so that we get the perspective of Michael Moore, but we also get the perspective of Agnes Varda. We get many films from many people where we see how they, as an individual, see the world, rather than the he who already knows, which has nothing at stake. There's no, it's maybe very interesting, it could be very engaging, intellectually, emotionally, but the filmmaker doesn't seem to have something at stake. But with gay and lesbian films, with African American films, with political films, with Michael Moore, you feel often that the filmmaker
has a real investment in the moment, in what happens, and making that into their film. Parcialmente é por causa do da porque tecnologia virou mais barato e mas também porque os tempos eram mudando a chegada de multiculturalismo, outras forças e porque o e como a voz do cineasta ficou mais prominente, mais importante, a gente fica sabendo a perspectiva de Michael Moore e também de Agnes Varda, que são cineastas bem diferentes. Então a gente tem muitos filmes, muitas perspectivas e a gente tem a possibilidade de entender como eles veem o mundo. E não é a voz do quem do L que sabe, que é do L que já sabe. Esses filmes podem ser interessantes, mas não têm a sensação do risco. Com filmes de gays e lésbicas, de afro-americanos, filmes com dimensão mais política, a gente tem a sensação que o cineasta está investindo mesmo emocionalmente no filme também. One final thing, there may be others, but one other I'd suggest is that this is also a period in the States, at least, where there's an American independent cinema that's pretty lively. Most of it is narrative, but it's independent. It's not from Hollywood, and I think it began to awaken people to the possibilities of films outside the mainstream that are not aimed at 15-year-old boys that could be really interesting, and some of them are documentaries. E a última coisa, não é a última coisa, mas é uma última coisa que eu vou falar agora, é sobre uma época que estamos vivendo nos Estados Unidos de cinema independente, que realmente está num período com muitos trabalhos dos filmes que não são de Hollywood, não são filmes hollywoodianos, não são filmes feitos só para jovens meninos com 15 anos. São filmes que têm um público diferente, que podem ser diferentes, e muitos desses filmes são documentários. Falando em novas formas de fazer documentário, como você analisa o papel do som nos documentários de animação? Que é diferente, né, do que dos documentários que não são animação, como por exemplo Em Valsa com Bashir. One of the most important functions that sound, particularly sync sound has, is it, and sound effects like the milkshake that and the flashlight breaking, is that they're like little pins attaching the image to reality. That you have an image which could be any flashlight, and you hear that crunk, crack, crackle sound, and you know this flashlight broke, and you hear it break. So I think in animation, one of the functions of the dubbed sound for characters and the sound effects, particularly, but then the music would also apply, but mostly the speech and the effects help tie the image to a sense of reality in a film like Bashir. In other films, you know, in a Disney cartoon, the speech and the effects will help bring us into the imaginary world of the cartoon. But when we're attuned, so to speak, when we're aware that the film is addressing real events, like the war that the that Bashir is that waltz with Bashir is in, trying to make sense of, then I think the sound has a very powerful effect to increase the sense of reality to the animation. A função mais importante de som e os efeitos de som é sincronizado. É, por exemplo, ele faz o exemplo do Atenue Linha Azul, quando a bebida cai, quando o vidro quebra, faz conexões
que liga a imagem à realidade. Isso é uma das funções, e em animação, mais ainda. Tem a música, mas ele acha que o som falado e os efeitos é um jeito de ligar essa imagem à realidade. Falando dos filmes do Disney, é diferente. Tem a função de encorajar ou de ajudar nós a entrar no mundo imaginário do filme, porque é um outro tipo de filme. Mas com valsa, com bachia, o som ajuda nós em entender o senso do filme. E é muito poderoso em termos de aumentar o senso de realidade que o espectador sente. And I was just thinking of another film about the green election in Iran in 2009 that failed to elect an alternative candidate, but led to beginnings of a revolution. It's called The Green Wave, and it uses a lot of animation, but the voices are the voices of people who were involved. So it's partly the quality of the voice with the animated figure that makes that figure seem to represent a real person, because it's a real voice. It's not Bruce Willis pretending to be a duck. Mais um filme, ele cita um filme sobre a eleição verde no Irã, o que tinha uma eleição falhada, na verdade, se chama The Green Wave, em inglês, a onda verde, que usa entrevistas, mas usa realidade e animação, usa muito animação. Então, mas as vozes faladas são as vozes das pessoas reais. Então, a qualidade de a voz de uma pessoa real dá mais realidade à figura de animação. Ele diz que não é como se fosse Bruce Willis falando a voz de um pato de um filme de Disney, né? É uma voz de uma pessoa real. Então, a imagem parece mais real usando esse som. Eu queria perguntar para ele qual o método de análise para o som dos documentários silenciosos, voltando um pouco mais para os anos 20, tendo em vista que existem várias versões sonoras para o mesmo filme e que também alguns cineastas não deixaram para trás as suas partituras e seus projetos sonoros. It's not my specialty and I don't do it very much, but I think it is similar to the problem with the film itself. That is, many films have multiple versions. Now we have director's cut, we have final cut, we have final director's cut, we have with Blade Runner the recut of the recut director's cut. I mean, it just, and sometimes the original is lost and there's a restoration that's based on five or six different prints and we don't know which is the best necessarily. That's probably enough to start. Isso não é minha especialidade, eu não faço isso muito, não é comum que eu faça isso, mas é problema similar que a gente tem com filmes mesmos, porque tem muitos filmes que têm versões múltiplas. Vocês falam final cut, o corte final, o final cut pode ser Blade Runner, né? Blade Runner tem o final cut, o director's cut, o finale director's cut, etc. Tem várias versões. E, às vezes, o original, o filme original fica perdido, fica restaurado, e a gente fica com 5, 6 cópias do mesmo filme. Metropolis, como você falou, é bom exemplo disso. And Metropolis is a good example of sound too, because there are multiple musical accompaniments to it. Giorgio Moroder did one that's pretty crazy, but very interesting. E Metropolis é um bom exemplo, porque tem versões múltiplas do trilho sonoro também. Jorge Moroder fez uma versão interessante, um pouco esquisito, mas muito interessante. So I think the question to ask about the multiple versions of sound, music, or the film itself,
often is not which is, I mean, partly it's which is the original, but that's often part of the question. The other part is why does this, what purpose did this version serve? What's different between Ridley Scott's version and the studio version, or Orson Welles' version of Touch of Evil and the studio version? What did Welles want us to know, or Scott want us to know or not know, that the studio didn't? And I think by asking that of multiple versions, say of the music for Nanook, what does a particular composition for that film want to tell us, and why did that get made at a particular time? Next month, you can see what one of your colleagues will be doing here to give you a new view of Nanook with fresh new music. Em termos de versões múltiplas, pode ser som, música, mas pode ser o filme em si. A questão, a primeira questão é qual é o original, mas isso não é a questão, a única pergunta. A outra é qual é o propósito dessa versão? Isso serve para quê e para quem? Se a gente tem a versão do Ridley Scott e tem a versão do estúdio, ou tem a versão de Orson Welles e tem a versão do estúdio, a gente tem que pensar o que Orson Welles estava querendo fazer, que o estúdio não gostou, o que o estúdio não estava querendo mostrar. E a música também, a gente tem que pensar o que a música nos fala sobre o filme, lembrando que isso muda com os tempos também. E ele fala que no mês que vem vocês vão ter uma oportunidade de assistir Nanook do Norte com a nova versão também de música. Então é bom sempre pensar também sobre isso, o que se fala sobre nosso tempo. Thank you. Um agradecimento especial ao professor Nichols, à Crescida, nossa intérprete, à UFRB, naturalmente, à UFBA, nossa parceira nesse evento, e a presença de todos vocês e as belas perguntas e maravilhosas respostas. Obrigado.